A tempestade vai passar, tudo ser diferente. Não há o que nunca se acabe, aquilo para sempre. Você não vai desistir, não vai se entregar, e vai agir e vai te ajudar. Se você lutar, a vitória vem. Deus está do teu lado, vai ficar tudo bem. Não desista, acredita, Deus está aqui para te ajudar. Tenha força, tudo vai passar. Nunca perca a esperança, um dia virá. E quando achar que está tudo perdido, que não vai conseguir vencer, Deus vai te levantar, você vai caminhar. Não resista, acredita, Deus está aqui para te ajudar. Tenha força, tudo vai passar, nunca perca a esperança.